Before the movie was done, I got thick skin. Because I've been burned before, I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem. Eu estou bem, graças a Deus. Estou com frio. Sim, gente, chegou o frio novamente por aqui. Esse dia, semana passada, né, tinha esfriado, foi embora. O clima voltou a esquentar e agora ontem, domingo, hoje é segunda-feira, tá? E aí ontem de tardezinha, domingo, que chegou a frente fria aqui de novo pra gente. E aí, isso já viu, né? Eu não gosto de frio. E aí eu esperei um pouquinho lá dentro para poder esquentar mais aqui fora, gente do céu, para poder eu vir molhar as plantas, né? Minhas plantinhas estão precisando ser molhadas. Aliás, todo dia agora tem que molhar, gente, porque parou a chuva por aqui. Aí agora essa é a minha rotina, né? Minha rotina agora vai ser molhar a planta e rastelar a quintal. Basicamente vai ser isso, sabe, gente? Diretão agora, porque sempre vai ter folha para rastelar e sempre vai ter planta para molhar agora essa época. Época de chuva aqui, eu aproveito para fazer canteiros novos, plantar mais coisas, né? Fazer algum outro jardim que eu quero, sabe? Por mais que tenha irrigação aí, que agora tá ajudando muito, muito, né? Eu ganho muito tempo. É só girar o registro ali, tá tudo certo, vai molhando. Até vou mostrar para vocês que eu fiz também, quer dizer, meu ajudante embaçado fez para mim a irrigação lá dos dois canteiros que eu tenho aqui da horta, né? Porque eu já falei para vocês, eu quero voltar a mexer com horta agora que parou as chuvas, né? Eu acho que é mais fácil para mexer com horta. Eu comecei ano passado a mexer com a horta, mas já veio aquela chuvarada toda, minha cebolinha não deu certo, enfim. Aí agora eu vou voltar a mexer de novo. E aí ele colocou a irrigação em cima dos canteiros lá, vou até mostrar para vocês, ficou legal. Aí agora eu preciso jogar os estercos lá e dar uma mexida na terra de novo, vou deixar molhando um pouquinho também. Eu tô só com a paia de café aqui, eu quero arrumar mais esterco. E aí eu vou comprar as sementes, né? E quero arrumar mudinha também de cebolinha. Eu quero plantar a mudinha. Eu gosto de plantar a mudinha da cebolinha. Semente não deu certo muito comigo, não. Então é isso. Convido vocês a ficar comigo nesse vídeo. Se estiver gostando, já deixa meu like. Se inscreva se não for inscrito. Faça parte desse cantinho. E bora lá comigo!
Senti que tava pesado aqui, gente, ó. Mas é a minha carriola que furou o pneu. Aí, ó. Não tem jeito, mas eu só tenho essa. Vou trabalhar com ela assim mesmo, vai ter jeito. Mas estraga, né? Mas enfim, vai ter que ser. Ah, gente, vou tirar também essa antena daqui, que eu tô achando muito feia aqui. Eu deixei ela aqui porque eu vou fazer um negócio com ela, né? Eu penso em fazer um outro quiosquezinho dela, ou não sei, tô pensando ainda o que eu faço com ela. Eu ganhei, né? Tem gente que sabe que eu tô fazendo esse negócio aqui, né? Uma areazinha de lazer, arrumando a chaquinha aqui. Aí ele sempre, alguém sempre me manda alguma coisa assim, ou traz aqui pra mim, sabe? E aí é isso. Mas eu tô achando ela feia aqui, eu vou levar lá no fundo, onde eu tenho aquela monte de coisa lá de madeira, aqueles entulhos lá de guardando coisas assim, que eu também não sei o que que eu faço. Vou pegar ela e vou levar pra lá. Pra não ficar aqui no meio, né? Já chega as folhas que estão aqui espalhadas. Aí tem isso aqui também, tá ficando muito feio. Não tô gostando de ver ela aqui, não. Vou levar pra lá. Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I'm not afraid to die.
so, so sad. Since I lost you, I've been hiding. Think you saw me with your friends last night. Yeah, I think it was you. Such a tragic, rather painful sight. So embarrassing. Gente, tem um bico de torneira bem aqui que toda vez eu tenho que entrar aqui no meio para poder ligar ela, na verdade, colocar a mangueira aqui. Olha só onde eu acho a bichinha aqui. No meio da selva amazônica aqui, meu Deus do céu, tanto de planta, gente. Mas eu vou colocar aqui, ó, a torneira, poder eu molhar essa parte ali. Essa parte quinoca aqui é bem molhado, porque tem saída de água pra cá. E aí eu deixo escorrer aqui pra poder ficar bem molhadinha essa parte aqui. Mas do outro lado de lá eu preciso molhar. E aí eu pego essa água aqui, eu pego esse bico de torneira aqui. Gente, olha o tanto de folha que tá aqui de novo, gente. Quer dizer, eu nem limpei da última vez que eu mostrei aqui pra vocês. Tá do mesmo jeito, ó. Não limpei aqui ainda. E aí, não sei também que dia que eu vou limpar, não. E eu tô preocupada com as minhas plantas, só de molhar elas. Vou aqui dar uma olhadinha nelas aqui. Thank you.
E para ajudar, gente, a água que não é tão forte, porque ela vem diretamente da caixa, né? Mas eu acho que eu vou providenciar uma bomba só para isso, sabe? Só para poder molhar aqui com a mangueira. Mas eu não sei, eu vou ver se há necessidade disso também. Porque por enquanto ainda tá dando certo. Sempre deu certo, né? Sempre molhei assim. Agora com a irrigação que a gente colocou aqui, tá mais fácil ainda. My wristwatch is broken, my shoes are untied. Time is a ticking, and so is the tide. But I am not worried, things are what they are. Come rain or come shine or a shooting star. I've been to the south, been to the north, east and the west, the middle of course. I may have been astray, but I've never been lost, never been beat by the road I've crossed. I guess I've been lucky to some degree, for someone who ate all the fruit from the tree. Stars been aligned and my goose hanging high. I'll be okay in the sweet by and by. I was born at morning on the first day of June, 1900 and something in two. My mom was a sweetheart, my father was too. They left me a watch and an old pair of shoes. I guess I've been lucky to some degree, for someone. Vou levar essa madeira aqui lá pra casinha da Isabelle, casinha da árvore, poder guardar lá, gente, porque eu não quero que molhe, né? Isso aqui é uma madeira que eu ia ver se dava pra fazer o balcão lá dentro, que eu quero fazer lá da sala, sabe? Mas eu acho que não vai dar certo, porque são menores. Eu achei assim, né? Eu pensei na minha cabeça, eu acho que dá pra emendar uma na outra, né? Levar na marcenaria e emendar essas duas, porque elas têm um modelo bonito, gente, ó, é rústico, sabe? Eu gostei, eu ganhei também essa madeira aqui, e aí na hora eu pensei, eu vou fazer meu balcão lá de dentro com essas duas tábuas, mas aí eu penso, vai dar tanto trabalho, que eu resolvi deixar quieto, pra poder comprar a inteiriça mesmo, comprar pronta já a bancada lá de dentro. E fazer outra coisa com isso aqui, eu vou ver o que, que eu faço. Mas são três dessas daqui, a outra nem sei por onde anda não, mas tá por aqui. Só essas duas eu levei lá pra dentro só pra tirar a medida mesmo do balcão e ver se dava pra fazer, mas acho que não dá não. Aí eu vou deixar quieto. E deixa eu falar pra vocês, hoje é o dia de furar pneu por aqui, gente. Tô com meu pneu aqui, ó, da motoca, furado também e sujo, né? Vou aproveitar pra levar lá pra rua pra poder remendar esse pneu e lavar. Tá murcho, gente, ó. Tá no chão, praticamente. E foi da última vez que eu cheguei de serviço. Agora que eu fui ver que tá desse jeito. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away. Sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you. Try to
Alguém me falou assim, Renata, coloca uma vasilha de água lá na casinha dos passarinhos, que é para eles tomar água, né, e tomar banho também. Eu vou fazer, gente, na esperança que eles venham aproveitar essa casinha aqui, porque até agora eu não vi passarinho aqui dentro. Eu vi um dia só que eu fiquei cuidando, eles voaram aqui dentro, pousaram ali naquela madeirinha, ficaram rodeando aqui vários e vários passarinhos, porém não comeram nada do que eu coloquei aqui. Já coloquei frutas, vários tipos de fruta aqui e até agora nada. Inclusive teve gente que falou, Renata, cadê que você não gravou ainda os passarinhos na casinha? Não consegui, gente, não teve jeito ainda, eles não querem fazer o quê, né? Mas acredito que é porque, gente, tem muitas frutinhas ainda nas árvores. Aqui tem muitas árvores com muitas frutinhas, aquelas frutinhas nativas, sabe? E aí eles aproveitam, eles gostam muito. Eu acho que eles vão trocar para ficar aqui numa casinha assim, né? Não sei, gente, eu aguardo agora, vou ver, né? Agora é essa época de seca que vão cair todas as folhas, vão cair as frutinhas das árvores lá. E aí acredito que eles vão aproveitar aqui as frutas que eu colocar. Olha lá, vocês gostam de ver galinha, né, gente? Olha lá as galinhas do vizinho, tá? Porque eu não tenho galinha aqui. Eu já tive bastante galinhas aqui, gente. Há muitos anos atrás já tive galinheiro. Tive, acho que mais ou menos 100 galinhas por aqui. Porém, eu não tinha planta, né? Eu não mexia com jardim, não gostava de mexer com jardim. Não era meu foco, né, mexer com planta, era mais os animais mesmo que eu tinha aqui. Mas aí depois com o tempo, quando veio esse projeto meu, né, de alugar tudo isso aqui, eu falei, não, então não compensa ficar mexendo com galinha, porque não vira, né, não combina, galinha com planta não dá certo. E aí também falta de tempo, né, gente, para poder ter animais aqui, galinhas, enfim. E mudei meu foco, né, que é locação, isso aqui. Por isso que eu parti para a parte de planta mesmo, paisagismo, formar o jardim aqui. E é isso, meu foco daqui pra frente. Então, não é mexer com galinha. Acho bonito, gosto de ver aí as galinhas dos vizinhos aqui, o canto do galo aí, né, gente? Mas é pra eu ter aqui, criar, não dá certo. E é isso, por isso que eu não tenho galinha, tá? It's so unnecessary dwelling about the past. 'Cause I know that God is good, He led me to where I'm at. Sometimes I feel like giving up, you're giving in. But everything happens for a reason. It won't always be blue skies ahead. Sometimes you might. Just like iron sharpens iron, making me stronger, calling me higher. When we come together, just like iron sharpens iron, making me stronger, calling us higher. When we're helping each other, we're growing together. Já deu uma esquentada aqui, ó, o solzinho já saiu, tá bem quentinho agora, mas ainda tô de blusa de frio. E aí, gente, tem pneu agora pra arrumar, pra remendar, pneu de carriola, pneu de moto, vou ter que ir na rua pra arrumar isso, mas não tem jeito, né, só correria mesmo. Vou finalizar meu serviço por aqui e também vou finalizar esse vídeo, né, porque senão depois eu não consigo terminar ele, editar ele pra poder subir aqui pro canal, beleza? Então é isso, espero que tenham gostado aqui do vídeo de hoje. Se gostou, já deixa meu joinha, tá? Porque é muito importante aqui pra mim. Se inscreva se não for inscrito e até a próxima. Tchau! It's so necessary.